Salve, salve, galera, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com a NBA 2K18 nos playoffs da NBA. E eu me lembrei, cara, que eu não mostrei para vocês os confrontos, né? Eu acho que não. Olha aí, quem passou lá no Oeste, quem passou foi o Golden State, né? Eliminou aí o Portland, tá enfrentando o Houston, tá 2-1 já a série lá. E quem passou embaixo foi o Clippers, eliminando o San Antonio, e tá enfrentando aí o Oklahoma City Thunder, que já tá perdendo o Clippers, hein? 3-0 pro Thunder. Do lado leste, estamos vencendo o Toronto que passou no confronto contra o Brooklyn. E o Cleveland Cavaliers, o time do LeBron James, passou aí no confronto contra o Indiana. Tá enfrentando o Chicago, 2-1 já essa série. Chicago que passou no confronto contra o time do João Paredes, o John Wall, certo? Então esses são os confrontos aí do leste e do oeste. Eu vou atualizando vocês na medida do possível, beleza? Então vamos lá, partiu o jogo. É isso, entrando aqui então para fazer aquele aquecimento, para sentir o clima dos playoffs da NBA. Tá aí o... Hoje eu tô com de tênis do Irving, tênis do homem. Vambora. Game 4, Eastern Semifinals. The Raptors have their backs against the wall, down 3-0. Can the dream of defying history by doing what no team has done before drive them to victory? It's a must-win Game 4 against the Celtics. Round 2 of the NBA playoffs continue. Coming right up. Vamos que vamos! Esses são os playoffs da NBA! Mais um jogo dos playoffs, um jogo decisivo. Perdeu, tá fora o menino Toronto. 3-0 aí então pro Boston Celtics, jogando fora de casa no Canadá, enfrentando o time do DeMar DeRozan. Tá aí hoje uniforme clássico, uniforme verde, bonito, clássico do Boston Celtics. Caiu o Kyrie Irving, a bola vai subir para mais um jogão da NBA. 3-0 no placar pra gente aí nos playoffs. Se a gente vencer, elimina o Toronto. Vamos! Mais uma vez usando esse placar aí, que é um dos que eu mais gosto, como eu já falei para vocês no vídeo anterior. Passei, não. Abrindo os trabalhos. Então é isso. De repente, nos próximos vídeos, eu já uso o placar da TNT. Depois eu uso da NBA também. E sim, vou fazendo um rodízio aí. Eu vi que vocês... Opa, pirulito roubado. Jaylen Brown na cravada. Eu vi que vocês gostaram do placar da ESPN, né? Então ele vai voltar também. E aquele placar também colorido, pequenininho, da ESPN. Da ESPN também vai ter, beleza? CJ Miles tentando passar pelo Jaylen Brown. O engraçado, olha aí, ó, sozinho, boa. O engraçado é que o Brad Stevens está fazendo rotação, mano. Às vezes ele entra com o Hayward, às vezes ele entra com o Morris, às vezes ele entra com o Jaylen Brown. Então, assim, ele tá fazendo rotação à medida do que ele vê aqui nos jogos dos playoffs. Isso é bem legal. 6-0 pro Boston. Começamos com tudo, hein? 6-0 pro Boston. Olha ali, caiu no pick and roll. Irving marcando de longe o Ibaka. Momentos de tensão, não. Aí tu deu um espacinho, Tatum. Aí você foi, garoto. Ai, não, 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 não. Pega ele. Rafa, block. Vambora, block meu, hein? Olha lá, block meu. Vambora. Final defense. Calma. Irving, baixa na massa, meu garoto. Isso, trabalhou. Vem comigo aqui. Alguém cola? Isso, Tatum. Vambora. Já fui. Já fui, já fui, já fui. Crava. Showtime no Canadá. Olha esse tênis lindo do Irving. Tava dizendo o tênis do Irving, o Kyrie 4, né? Eu tô utilizando. É o que eu mais utilizo, né? Porque, cara, dá combinações muito bonitas. Olha ali o Irving. Isso, trabalhou. Vambora. Calma, calma, calma. Irving de novo com você. Eu tô vendo tudo. Playmaker aqui. Calma, calma. Não? Boa, garoto. Tatum, ligadaço. Olha o Irving. Olha o bola no Brown. Olha o Irving. Olha o Brown. Andy, mano. Eu achei que ele fosse perder, velho. O menino forçante, Jaylen Brown. Usando bem o físico, né? A vantagem física clara que ele tem. Andy, mano. Vambora. Olha o DeRozan quanto é que tá, velho. 33 pontos. Calma. Jumpei na sua cara, DeRozan. Na sua cara. Isso, trabalhou.
Protegeu, protegeu. Vem comigo aqui. Vem comigo aqui, vem comigo aqui. Ninguém? Eu vou dentro. Calma, vai. Irving, arremessa. Boa, meu garoto. Mais uma assistência. A terceira do Kenny já no jogo. Olha o Irving aí, ó. 21 pontos nos playoffs. Marcação. Cheguei, mão na cara aqui, ó. Só levanta o bracinho pra dar aquela dificultada, né? Dar aquela dificultada pra não ter um arremesso aí. Olha, olha o DeRozan. O DeRozan jogando demais. Quem disser que o DeRozan não tá jogando demais, mentiu, né, mano? O cara tá tentando, vambora. Mas ele não contava. Vai, Irving! Pra três! Segura esse pagode, calma. Segura, segura, segura o pagode. Vem comigo. Irving. Vai! Morris, bola de três pontos. Vamos voltando. Tá aí. A galera de Toronto meio chateada. 35 a 24, jogando muito bem aqui. Encaminhando a classificação, mas tudo pode mudar. Muita calma, a gente tem que jogar com muita seriedade aqui. 52 a 35. Isso, cheguei. DeMar DeRozan. Calma. Tô marcando ele pra deixar comigo. Deixa comigo. Não, Lowry, de 3 pontos, a Smart. Tem que devolver essa bola de 3 pontos aí que eu não gostei, não, hein? Vambora fazer a jogadinha aqui do Brad Stevens. Eu vou lá dentro. Eu vou lá dentro. Segura ele, Horford. Isso, Horford. Vambora. Pra 3. Esticou. Ah, não, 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 não. Aí DeRozan vai abusar. Não! Eu nem toquei no... Ah, pensei que eu tinha feito falta, velho. Que susto. Calma. Irving. Os caras estão chegando, hein, mano. Não tá dando certo isso aqui, não. Vai, Irving. Vai, Irving. Vai, Irving. Vai, Irving. Rebote ofensivo aqui. Calma. Trabalhei. Boa, Tate. Os caras estão chegando, hein. 59 a 47. 9 pontos, 3 rebotes, 5 assistências já pro menino Kenny. Ah, é o Horford. Horford, não, Horford. Meu Deus, que cravada. Vambora. Isso, Tate. Vai na parede, bate na massa. Fui, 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 fui. Sexta e a falta pro menino Kenny. No ritmo dos playoffs. Foi pra dentro ali, que infiltração. Recebeu a falta. Jogar sério, porque o jogo tava quase por 20. E agora a vantagem caiu demais. Então eu não tô. Ó, boa. Ah, não, não deu certo não. Passei, passei, passei por baixo na cravada. Então tem que parar de fazer graça, cara. Tem que jogar sério. Olha que jogada maravilhosa, hein? Que isso, cara? Irving. Tá sozinho. Tá sozinho. Isolation, Irving. Sou mais você. Não, caraca, ele vem. Ele vem. Ah, não, Irving. Porra, deu certo. Ele veio pra onde tinha mais gente, né, mano? Não, Tate. Tá dando muito espaço, Tate. Ah, velho. 5 pontos de vantagem só. Meu Deus do céu, cara! Ele acertou essa bola! Esses são os playoffs da NBA! Que... Mano, ele acertou? Não, bota o replay aí! Ele acertou isso? '69 a '65, os caras chegaram, né, velho? A gente não conseguiu, os caras aqui com a força da torcida animaram. Horford, faz a jogo. Eu não tô conseguindo. Sai, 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 sai. Solta aqui, vem, isso. Vambora. Tapa, tapa, fadeaway. Vambora. Por 3, por 3. Segura. Tá difícil, cara. Tá difícil, mais um feito. Ai, agora foi num pé só, né? Não caiu. Não caiu, Lowry. CJ Miles pra 3. Os caras viraram o jogo. Kyle Lowry, rebote do Hayward, vambora. Os caras viraram o jogo, a gente botou uma vantagem gigante no Irving! Pra 3!
empatado. Não dá espaço não, velho. Eu boto Xenon aqui. Vambora. Pelo meio. Parei da linha de três. Pra três. 85-82, cara. Meu Deus, vira um drama aqui, hein. Segura. Vou dentro lá. Ó. Vem. Isso, já foi. Baixo na jogada de segurança. Essa pra mim é a jogada de segurança, né, cara? Passou por baixo, é tipo 99%, 95% de certeza que vai cair. Marcação. Ah, não, fiquei nos dois. Fiquei nas duas paredes, velho. 38-84. Irving, bate na massa. Trabalhou isso. Calma. Volta, Irving. Calma, vou dentro. Já fui no giro. Um pé só. Essa jogada é muito linda. 91-86, 23 pontos. É, o Kenny não tá. Calma, vem. Tá sendo bem marcado, né, cara? Vambora, já foi dentro. Agora sim, né, cravado. Sendo bem marcado. Ele tá com médias aí de 35 ou 38. Acho que 35 pontos, né? Ah, é. 38? 35. Hoje bem marcado, menino Kane. Vai vencer no Toronto. Não! Não é assim. Finalzinho do terceiro quarto. Final, 98-88. Os caras não só viraram o placar, como já colocaram a vantagem de 10. E aí. É. Complicado, velho. Bom, o que eu posso fazer é forçar pra tentar chegar no placar. E aí eu começar a pontuar bastante. Porém, tem grandes chances disso não dar certo e os caras abrirem ainda mais vantagem no placar. Então vamos ver se o Irving volta já no início do último quarto, pra ele deixar ele mais. Deixar quente logo, rápido, pra gente buscar esse placar aí. Percebam que o Irving não voltou. Percebam isso. Rebote. Ah, não, rebote ofensivo. Boa, vambora. Isso, garoto. Vambora. Eu vou ter que ir pra dentro, né? Sem o Irving, eu vou ter que ir pra dentro. Nossa! Ele, mano! Meu Deus, cara! Olha o replay! Tentou segurar ali! Olha isso, cara! Apelo! Aí não tem jeito! Rebote aí! Boa! Vambora! Excelente! Acelera, passei DeRozan, passei falta dele, mais uma do DeRozan, 28 pontos já pro menino Kenny. É, ele vai chegar, eu já tô com 25 bolas arremessadas, tô tendo que dar uma forçada, porque o Irving tá ficando muito tempo no banco, e aí tá difícil. É, provavelmente hoje eu vou subir bastante aí na minha... Faltando ainda 9 minutos, olha só, cara. Olha isso, cara. Olha essas bolas que o cara tá acertando também, mano. Eu vou ter que arremessar um pouco mais do que eu deveria, né? Porque a gente tá perdendo e o Irving voltou só agora. Vambora, vou dentro! Andrew. Então assim, eu vou passar das 25 bolas arremessadas com certeza, já passei inclusive. Vamos tentar buscar esse placar, fechar o jogo nesse vídeo. 109 a 101, ainda dá. Faltando 6 minutos. Irving trabalhou. Ó, vambora. No post. Saindo aqui no giro. Mais 2 pontos pro Kenny. 6 pontos de vantagem. Calma, Tatum. Trabalha, isso. Vem comigo, Hofford. Irving, Tatum. Vem, Hayward. Vai. Vambora, trabalha a bola. Jogada do Brad Stevens. Vai dentro. Isso, não. Boa, deu certo. Ok, tá bom. 4 pontinhos, dá. Saíram com bola e tudo. Ainda dá. Vambora, Irving.
O Irving tem que ficar quente, cara. Tem que deixar ele jogar baixo na massa. Vai, Irving, vai dentro. Trabalha. Isso, Tatum. Vou dentro. Cravo. Jogando sério. Vamos fechar esse jogo pra varrer o Toronto. Olha que cravada. Marcação. Por dois. DeRozan. Não! Por que que tu veio aqui? Ai, Irving, por que que tu veio aqui no double team, Irving? Precisava não, velho. Tava com a situação controlada. Eu só fuxei o defense. Pô, mano. Calma, Rafa. Hayward. Cheguei. Bora, então, trabalhou. Vou lá. Boa, Irving, que passe. Pra três. Que passe do Irving. É difícil, hein? Boa, Rafa. Levanta o bracinho aí, baby. Puxei. Eu vou pra três. Tá por um ponto. Nos playoffs da NBA. Vambora. Rebote. Ah, não. Oh, foi. Ah, esse rebote era importante. Ah, mano, os caras já abriram de novo. 120 a 115, velho. Porra, vem. Tatum. Ah, podia ser ainda um ano, hein. 120 a 117, faltando 2 minutos, vai ser com emoção no final, será? Ih, Kyle Lowry! Resolveu jogar. Calma, não cai mais nada, velho. Olha isso, cara, não cai. Pega o rebote. Não! Aí já era, velho. Ah, não acredito, o que aconteceu ali, cara? Eu peguei o rebote e perdi a bola logo em seguida. Ah, velho, já era. Aí. Bom, 10 segundos, acabou o jogo. 126 a 119, cara. Eu não acredito que eu não fechei esse jogo nesse vídeo, velho. Pô, vou ter que jogar mais um jogo? Ok. Vitória do Toronto, representando aí de frente da sua torcida. Conseguiu pelo menos uma vitória nos playoffs aí. Bom. Seguinte, 40 pontos pro DeMar DeRozan, jogou demais, né, mano? O cara não quis ser varrido em casa. O futebol dele foi muito bom. Jogou muito. Tá de parabéns. Hoje, realmente, não só eu, né, porque ele também não ficou só na minha marcação, mas hoje ele jogou demais. Enfim, rapaziada, é isso então. 44 pontos pro Kenny, 8 rebotes, 7 assistências, 16 de 31, desculpa. Eu fiquei meio desesperado, eu tava ganhando por 20. Depois os caras abriram 10. E aí vocês sabem, mano, psicológico ficou um pouco abalado. Marquei mal o DeRozan, chutei demais. Enfim, joguei mal aí, arremessei demais. Queimei muitas bolas, beleza? Mas isso não vai acontecer de novo. Eu espero, cara. Tem que manter mais a tranquilidade nos jogos. Porque eu tava muito bem nos jogos, né, com o time. E esse que saiu um pouquinho do meu controle, eu acabei me desesperando um pouquinho. Eu admito. Isso não vai acontecer. Eu vim com 29 pontos, hein? Eu vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo, então. No TD Garden contra Toronto, não esqueça de fazer aquela avaliação com seu like e seu comentário. Valeu e fui! Conference semifinal. Now for Greg Anthony, Steve Smith and David Aldridge. This is Kevin Harlan. Thanks for watching the NBA here on 2K Sports. We'll see you next time.